Parece que somente no passado ficam os bons tempos, somente as coisas boas ficam num tempo onde a gente não pode mais retornar. É melhor esquecer isso e ter perda de memória? Acho que estou sendo muito rude com o mundo. Olhe bem para as aparências e mude-as quando não tiver ninguém vendo-as, e as substitua quando elas não tiverem mais chamando tanto assim a atenção. Realmente não irá mais fazer nenhum tipo de sentido ser você mais. Quanto tempo, esforço e árduo irá durar para parecer que eu faço algum tipo de sentido? Até se eu me queimar? Quanto tempo durará até que eu tenha algum tipo de valor para as pessoas? Quanto tempo durará eu tenho o poder de parar o tempo e de parar a maldade e as coisas ruins do mundo? Quanto tempo durará até que eu seja vista e não percebida e nem notada, sem deixar nenhum tipo de bilhete ou de carta? Ninguém mais me procura, não faço mais diferença, não faço diferença mais em local nenhum, para ninguém. Quanto tempo durará até que eu morra e até que eu desapareça? Eu ganho, eu sempre ganho, e mesmo assim a vida sempre me parece difícil. Me deixe como deixe as multidões. É sempre bom que eu ganhe algo, e eu sempre ganho e acabo ganhando. E eu sempre fui dócil. É um caminho longo até que se perceba. E durará até quanto tempo? Até que eu me envolva numa outra briga, mesmo sendo tão educada. Quanto tempo durará? Quanto tempo durará até eles tirarem a minha vida toda de volta novamente? Eu consigo sair das experiências sem deixar nenhum tipo de rastro. Eu consegui sair sem deixar rastros e ainda me sentir bem com isso, sentir bem-estar com isso. Eu consegui sair sem deixar nenhum tipo de rastro e ainda consegui me sentir bem com isso. Eu ainda consegui me sentir bem com isso. Fica por você. Eu não acredito e nem tenho mais fé em ninguém. Eu não acredito e nem sinto mais fé nenhuma, rondando e passando pela minha cabeça. Eu estou pondo minha mão no fogo. Eu continuo pondo minha mão no fogo. Eu sou demais, eu sou incrível. Eu sabia que eu iria conseguir. Fica por você. Não tente lutar ou não tente criar brigas contra as religiões, porque ficará mal e depois irá se arrepender e terá que construir culpa, porque é ela que protege o coração dos humanos. Eu sou um anjo iluminado. Eu sou um anjo iluminado porque pus minha mão no fogo apenas para experimentar. Eu estou recebendo mais amor para poder aparecer na frente das pessoas e chamar a atenção de todo mundo. Não faça com que eu queira lutar por acreditar no mal, ter que proteger apenas o meu lugar. Estou recebendo mais amor para poder entrar em lutas ou em brigas. Não me faça implorar por mais uma chance. Pare de querer que eu faça sexo. Pare de procurar ou de querer procurar sexo. Pare de ficar pensando em sexo. Eu tenho o poder de lhe fazer acreditar em outra coisa. Pare de procurar sexo
Eu tenho o poder de mudar sua mente inteira agora. Não me faça implorar por um lugar no mundo de desespero. Fica por você. Eu tenho o poder de não cometer nenhum pecado. Eu venci. Eu venci a capacidade de me sentir bem de qualquer maneira. Eu faço todos eles cometerem pecados. Eu venci. Eu venci a capacidade de fazer todo mundo se sentir bem. E tenho o poder de sair depois disso e não deixar rastros nenhum ou algum em lugar nenhum. Não me faça implorar por um lugar no mundo de desespero. Fica por você. Eu tenho o poder de não cometer nenhum pecado. Eu venci. Eu venci a capacidade de me sentir bem. Porque não posso me sentir bem aqui, neste lugar. De qualquer maneira, eu venci o hábito de me sentir bem. Eu venci a capacidade de me sentir bem. De qualquer maneira, eu venci o desejo de me sentir bem, independente de qualquer coisa. Eu venci. Eu venci a capacidade de me sentir bem, porque não posso me sentir bem aqui, neste lugar, de qualquer maneira. Eu faço todos eles cometerem pecados. Eu venci. Eu venci a capacidade de fazer todo mundo se sentir bem. E tenho o poder de sair depois disso e não deixar rastros nenhum ou algum em lugar nenhum.